Bom dia, galera. Tudo bom? Espero que esteja bem com vocês aí. Esteja tudo ótimo, na paz de Deus aí. Ó, tô filmando aqui três filhotes que eu tô ensinando eles a cantar campainha. Aí tava até agora ligado ali o celular ali, né? No campainha puro, que eu achei bom. E estão ali resmungandinho ali, ó. É dessa ninhada que eu tirei agora, tá com 2 meses e já tá desse jeito aí, ó. Já separei eles, tá com 2 meses que eu separei, já tá aí meio ensaiadinho aí. E eu quero que eles peguem canto do campainha puro, puro mesmo, aquele canto lindo. E o que eu tenho lá dentro não é campainha puro. Daí eu não quero que eles peguem o canto do outro lá. Por isso que eles estão separados aqui, né? Para pegar o canto do campainha mesmo. Vou mostrar eles ali perto para vocês. Estão resmungandinho ali. Vão parar um pouquinho de resmungar. Mas para vocês verem mais de perto, não quero dar zoom para não estragar a imagem. Olha que coisa linda os amarelinhos. Os três amarelinhos. Ó. E eu quero que eles peguem canto de campainha. Mas falou aí, galera. Depois que estiver cantando puro campainha, eu gravo de novo para vocês verem o resultado aí, tá bom? Meta o dedo aí no like aí, tá bom? Compartilha aí. Fique com Deus.